Oi pessoal, tudo bem? Eu sou o Guilherme Ackerman do canal Professor Guilherme Ackerman e agora eu vou falar uma- vou falar sobre o desafio de português hoje. Vai ser sobre palavras que tem som de S, mas som de Z, mas tem mas é com S. Propuser e também resenha. Não, tem um som de Z, mas é com S. Se tu gostou desse vídeo, se inscreva no meu canal, que é Professor Guilherme Ackerman. Clica no sininho de notificações, clica em todos os vídeos, compartilhe nas redes sociais de vocês, comenta se gostou ou não. Se tu gostou, maravilha. Se não gostou, posso tentar melhorar. Visualizem bastante, deixe sugestões para que eu possa fazer mais vídeos aqui no canal. Valeu, gente. Fui.